Olá, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Carla Cristina e eu vou dar algumas dicas de como eu fiz essa Vespa. Essa Vespa que ela foi criada em 1946 na Itália, depois da Segunda Guerra, hein, gente? Faz tempo, hein? Vamos lá, gente. Eu espero que vocês gostem. Algumas dicas da nossa luminária. Como sempre, a gente tem que colher algumas imagens para a gente criar a nossa imagem. A gente vai pegar um pouco de cada e vai colocar na nossa escultura. É, assim foi que eu fiz nessa vez. Bom, gente, acho que já deu, né? Já deu de tanta imagens. Agora vamos lá às dicas. O começo eu coloquei uma base, né? Uma espuma para dar volume e não preencher esse volume. Eu não tinha areia, então eu coloquei um pedaço de isopor coberto com uma sacola. E ali eu fui dando continuidade com a nossa massa e moldando a nossa escultura. Eu deixei essa peça, ela está oca por trás, para que não fique muito pesada, né? Porque a nossa intenção é colocar ela na parede. Então, menos massa possível a gente coloca, para ficar uma escultura, uma peça mais leve, né? E o segredo é sempre a gente olhar as imagens e, através das imagens, colocar os detalhes na nossa escultura. Hoje em dia, a gente vê muita decoração antiga. O pessoal está trazendo muita coisa de antiquário e colocando no, no, nos ambientes, né? Então, o que que eu tive essa ideia de colocar essa imagem da Vespa no cimento? Eu quero mostrar para vocês também que a gente pode ter N formas e maneiras de trabalhar com o cimento. É apaixonante, porque você pode olhar uma imagem e daquela imagem você pode transformar em duas opções, um quadro 3D e uma luminária, ou até mesmo com outra função, mas assim, você pode fazer o cimento da sua imaginação. Na hora que você estiver esculpindo, você tente colocar formas geométricas, tipo assim, a parte da Vespa, você vê ali, você está vendo um retângulo, nesse retângulo você está vendo um círculo, na parte central você está vendo um triângulo que se arredonda nos cantos. E se você estiver seguindo as imagens, ela vai te orientar. Você vai saber fazer, criar e com certeza vai se surpreender no final. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like e ajuda a nossa página a crescer. Obrigada e fiquem com Deus!